Agora vamos falar de um 7 de setembro diferente de todos que a gente já viu. Apenas solenidades simbólicas para evitar aglomerações e é claro que muita gente sentiu falta do desfile. Encarar a Duarte da Silveira vazia assim no feriado 7 de setembro não foi fácil para ninguém. Principalmente para este músico que já desfilou por 16 anos. Desde o ano de 2003 eu tenho desfilado e pela primeira vez agora sim, após tantos anos, ficar em casa só acompanhando e revivendo, rememorando os desfiles passados, né? Então, realmente é um ano bem diferente, bem atípico. Ele participa de duas bandas, como músico em uma e como maestro em outra. Para celebrar a data, restou se apegar aos arquivos antigos e reviver os momentos vividos. Só nos resta a saudade e a expectativa e esperança que em 2021 seja um ano melhor, mais proveitoso, que realmente possamos estar juntos novamente. Thank you.